feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Meu amigo, olá minha amiga, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda. Este é o Bizmachinal, um canal brasileiro de tecnologia e importação. Eu sou Marcos Oliveira e este aqui na minha frente é um tablet da marca Oktel, que este fabricante chinês já é mundialmente reconhecido pelos seus dispositivos robustos. A marca já existe desde 2007 e produz celulares resistentes, chamados rugged phones, aqueles celulares com certificação militar, com impermeabilidade IP68. E este aqui é um tablet que tem estas configurações. Ele é resistente à queda, água e poeira. Resiste até o seu filho desastrado que já quebrou aquele tablet que você deu para ele no ano passado. Você que trabalha com entregas vai precisar desse dispositivo e ele pode ser o que você precisa. Sabe por quê? Porque ele é barato, ele é acessível, ele é dual chip 4G e você com certeza vai querer saber mais sobre ele. Então faz o seguinte, não sai daí, continua no vídeo, a vinheta é curtinha, eu já volto mostrando tudo para você. Eis a embalagem, a marca vem em destaque aqui na frente, Oktel, já apresentei para vocês a marca. É uma embalagem resistente, pode ver que ela protege bem o equipamento. Aqui atrás nós temos algumas configurações, informações sobre tablets. Vamos abrir a caixa então para a gente ver o que tem aqui dentro para a gente. Pronto, deixa a caixa aqui. Vamos tirar isso aqui, prontinho. Olha o tablet aqui. É um tablet compacto, você pode ver. Ele tem 8 polegadas aqui, na diagonal que se mede o tamanho do tablet. Oktel RT3. É um tablet resistente. Deixa ele aqui do lado que a gente vai apresentar já já para você. O que mais tem aqui? O manual do usuário. Não deve ter português. Não tem português. Ok, deixa aqui. Praticamente não precisa também. Esse aqui é o certificado de garantia. A garantia é internacional de 1 ano. Se houver qualquer problema com a unidade que você adquirir, basta entrar em contato com a loja onde você efetua a compra, no AliExpress, que eles vão iniciar os procedimentos para acionamento da garantia. Deixa aqui. Esse aqui é um alerta da marca, dizendo que devido à limitação com baterias de aéreo, ele vem com carga reduzida, com 30% de energia, e que você deve dar uma carga de 30 minutos antes de ligá-lo e colocar para uso. Deixa aqui do lado. Aqui vem a agulhinha do chip, a ferramentinha para ejeção da gavetinha, para você colocar chip ou armazenamento interno, expandir o armazenamento interno. Aqui tem cabo USB tipo C, USB A para USB C, deixa ele aqui do lado. Carregador, tá aqui, já no padrão brasileiro, que você vai poder usar, é o padrão europeu, mesmo que usamos aqui. E aqui vamos ver a velocidade de carga dele, é 5 volts por 2 amperes, então 10 watts de carga rápida. Deixa aqui do lado, não tem mais nada aqui, vamos tirar tudo aqui da mesa e vamos ficar só com o dispositivo. Eilo, olha que lindo, compacto, não é pesado, é leve. Terminamos a configuração do tablet, está todo em português do Brasil, você pode ver aqui, já está com hora configurada, com a minha conta do Google. E a gente vai ver mais detalhes dele agora. Aqui na frente você já vê o detalhe, na parte superior dele, aqui em cima nós temos a câmera. Uma câmera de 8 megapixels da Sony centralizada, já vem com a película de plástico pré-aplicada aqui, protegendo a tela. Na lateral direita nós temos aqui os botões de mais e menos, de volume, o botão liga e desliga, e aqui temos um microfone para redução de ruído e captação de áudio. Na parte de baixo do tablet nós temos aqui 2 alto-falantes, ele é estéreo. Na parte esquerda nós temos aqui 2 ranhuras, que deve ser para fixação de algum teclado aqui no tablet, e temos mais um microfone aqui para captação de áudio. 2 microfones, representa que ele tem uma boa captação de áudio e redução de ruído, principalmente ambientes externos, né, que é o principal foco dele. Aqui nós temos a entrada USB tipo C para carga e dados, e aqui na lateral, na parte direita da parte superior, temos aqui a gaveta para 2 chips, ou um chip e um cartão de memória para expansão do armazenamento interno dele, que é de 64 GB. Na traseira dele nós temos 2 câmeras,
a câmera principal, 16 megapixels da Sony IMX519, e aqui nós temos uma câmera de macro e o flash de LED, que também funciona como lanterna. Ele é todo emborrachado, isso aqui é borracha, protegendo ele em toda a sua extensão. Nas laterais, nos cantos, melhor dizendo, ele tem um reforço da proteção para melhor absorção do impacto. Você pode perceber que todos os cantos ele tem esse reforço. Aqui também, nas câmeras, para evitar que as câmeras se arranhem quando elas estiverem em contato com alguma superfície, tem também aqui um alto relevo que impede que a câmera se arranhe quando ela está em contato com alguma superfície. Interessante isso, é um detalhezinho que mostra preocupação com a durabilidade e também com a estética do aparelho. Na frente nós temos uma tela de 8 polegadas, não é uma tela super grande, é um tablet bem compacto, fácil de carregar, não é pesado, pesa só 538 gramas, é bem leve até, dá para segurar com a mão com facilidade, e tem bordas aqui bem salientes, mas não dá para pensar numa borda menor num tablet que realmente o foco dele é resistência, né? Isso é um dispositivo para você levar para qualquer ambiente e se cair, não tem nenhum problema, se cair na água também vai resistir, se enfrentar poeira, altas e baixas temperaturas também, ele vai resistir com bravura, você vai ter um dispositivo que vai funcionar em qualquer operadora do Brasil. Ele tem todas as frequências do 4G, conexão Bluetooth 5.0 e Dual Wi-Fi 2.4 e 5.8 GHz. Na parte de conectividade, ele está muito bem servido. Não tem conexão NFC, porque essa não é a proposta dele. Vou desbloquear aqui rapidamente. Está desbloqueado. Baixei já o AnTuTu. Fiz o teste dele do AnTuTu. Nós vamos ver aqui agora. 105.393 pontos no AnTuTu. Foi o teste que eu fiz com ele aqui. E agora a gente vai ver mais detalhes sobre este tablet usando aqui a ferramenta do AnTuTu. Meu dispositivo abriu. Está aqui a marca. Oktel. Um dispositivo RT3, painel RT3, hardware é o MT6762, sistema operacional Android 12, modelo da CPU, MediaTek LP22, renderizador, a GPU é PowerVR Rogue GE8320, a tela tem resolução de 1280x800, câmera traseira 16 megapixels, confirmando o que a gente falou, memória RAM dele 4 GB, armazenamento interno 64 GB, o sistema de arquivos dele é XT4, ou seja, é um eMMC 5.1. Na CPU dele é um octa-core que roda em até 2.0 GHz. A tela, já falamos aqui, renderizador PowerVR Rogue GE8320. Versão da GPU está aqui, OpenGL ES 3.2, taxa de atualização de 60 Hz, padrão, HDR não é compatível, resolução 1280x800, tamanho 8.01 polegadas, densidade 240 dots per inch, ou seja, pontos por polegada, resolução suportada 800x1280 a 60 Hz de taxa de atualização, e a câmera traseira, de novo aqui, 16 megapixels, grava vídeo em resolução Full HD, 1920x1080, tem flash, tem estabilização de vídeo, não tem estabilização ótica. Câmera frontal de 7.2 megapixels, grava vídeo segundo o AnTuTu de 1920x1080, ou seja, Full HD. Flash não compatível, estabilização ótica não compatível, estabilização de vídeo compatível por eletrônica. Bateria, 5.150 mAh, tá aqui, bateria tá com 70%, sistema operacional Android 12. Tá tudo aqui, as informações batem com as informações do fabricante, e na conectividade temos aqui o GPS, 4 bandas, Wi-Fi duplo, como eu já disse, suporta os protocolos Wi-Fi aqui também, Wi-Fi Direct, Wi-Fi Passpoint, Bluetooth 5.0, não tem NFC, como eu disse, então é um dispositivo completo e barato, vamos lembrar sempre no preço, ok, meus amigos? Pra gente lembrar do que a gente tá falando aqui. Esse aqui é um octa-core LP22, com tecnologia de 12 nanômetros, é um processador já bem conhecido, não é o mais rápido que você tem, mas dessa faixa de preço, com as configurações que você tem aqui, e o fato dele ser um dispositivo resistente, feito para durar e para qualquer ambiente, então você tem um conjunto muito interessante ao preço de 150 dólares. O RT3 também tem um recurso muito interessante que a gente viu aqui no Oktel WP21, que é um dispositivo que custa o dobro dele. Como vocês sabem, essa versão aqui vem com 4 GB de RAM, mas você pode vir aqui nas configurações, achei aqui, e você tem aqui embaixo o recurso, ó, Memory Expansion, lê comigo. Expansão de memória, ok? Clicou aqui na expansão de memória, você consegue pegar um pedacinho do armazenamento interno e transferir para a memória RAM, você vai ter um dispositivo mais fluido. Quando eu ativar aqui, eu passarei a utilizar 2 GB já aqui, e agora eu posso levar até
5 GB. Ao transferir o valor máximo possível de 5 GB, eu passo a ter um tablet com 9 GB de RAM e 59 GB de armazenamento interno. Quando você faz esta mudança, você tem que vir aqui e reiniciar o dispositivo para que ele assuma a memória RAM extra que você acabou de transferir. Agora que nós colocamos mais memória RAM no dispositivo, ele vai ficar mais fluido, vai abrir os aplicativos com mais rapidez, vai ficar melhor até para jogar. Vamos fazer um teste de jogo aqui com ele agora com 9 GB de RAM. Vou abrir aqui o aplicativo MotoGP. Olha, melhorou muito com a RAM extra colocada nele, hein? Melhorou muito com a RAM aumentada aqui, ficou bem mais eficiente. Gostei mesmo. Agora vamos fazer um teste com as câmeras dele, né? Rapidinho aqui, a gente vai deixar também um arquivo aí na descrição do vídeo com várias fotos feitas com ele, fotos e vídeos. Vamos fazer primeiro aqui uma foto dessa caminhonetinha que está aqui em cima da mesa, cheia de detalhes. Estou tirando a foto agora com HDR ativado. Essa é a foto que eu tirei. Olha que foto bacana. Nível de detalhe, bem interessante a foto, hein? Vou saber também quais são os modos de foto que nós temos na câmera traseira. Tá aqui, ó. Vídeo, imagem, modo beleza, HDR e More. Aqui nós temos o modo Pro, modo panorama, modo mono, né, que é preto e branco. Temos o modo bokeh, que dá aquele efeito de desfoque, né, do entorno do assunto principal da imagem. E aqui o modo QR Code também, para leitura de QR Codes. Vamos ver a câmera frontal dele. Tá aqui. Vamos fazer uma foto. Foto feita com a câmera frontal do tablet. Realmente é muito interessante essa foto, hein? Ficou legal. Gostei, do resultado gostei. Para uma selfie ficou legal. O que mais temos na câmera frontal de... Temos aqui, ó, vídeo, imagem, modo beleza e more. O que é o more? Temos mono. Você pode fazer uma foto em preto e branco com a câmera frontal. Foto em preto e branco com a câmera frontal. O que vocês acharam? Gostaram da foto? Digo a foto, não do modelo, ok? Quando você faz a foto, também você disponibiliza aqui, ó, o modo Google Lens, que é um recurso do Google, que vai, com base na foto que você fez, ele vai fazer pesquisa. No caso aqui, ele pesquisou algumas pessoas que ele achou que parecem comigo. Eu acho que não tem muito a ver não, mas tudo bem. Voltando aqui, e o Google Lens permite você fazer tradução, você converter a foto de um texto em texto, permite também você fazer compras, né? Se você quiser fazer compras de casa, lugares aqui, pesquisar no Google Maps, também quiser fazer uma lista de jantar, aqui você pode ver opções de locais para jantar. Interessante, o Google Lens também está disponível nesse dispositivo. Eu gostei da foto, hein? Ficou bacana, achei legal. Bem, amigos, eu estava aqui já terminando a edição do vídeo para subir para o YouTube e lembrei que eu tinha feito o teste do AnTuTu antes de fazer a expansão de RAM da memória dele de 4 GB para 9 GB de memória RAM. E fiquei a dúvida,
Será que muda a pontuação geral do AnTuTu? Eu percebi que para jogar ele melhorou bastante, muito mesmo. E agora, será que a pontuação que antes era de 105.393 subiu? Vamos conferir? Estou aqui já na tela do tablet, vou abrir aqui o AnTuTu. Confere aí a pontuação, 113 mil pontos. Subiu de 105.393 para 113 mil pontos. Melhorou muito a pontuação. Realmente, o tablet passou a ter um outro comportamento depois que eu fiz a expansão da memória RAM. Sugiro que você, ao comprar o seu, também faça o mesmo. Nossa avaliação final sobre esse dispositivo. Primeiro, entender a proposta dele. Isso aqui é um dispositivo pensado para entregar para você mobilidade em qualquer ambiente. Primeiro, o conceito de mobilidade que está nele. Tamanho compacto. É um tablet com 8 polegadas. Então, ele é leve, pequeno, cabe em qualquer lugar, não ocupa muito espaço. Isso facilita a mobilidade para você que vai viajar, quer colocar ele na mochila, não vai ocupar muito espaço e é leve. Segundo ponto, totalmente emborrachado, protegido contra água, quedas e poeira. Mais um ponto para você que quer mobilidade. Ele tem conexão 4G dual chip e pega todas as bandas do 4G. Não vai ter nenhum problema, é só pegar o chip de qualquer operador, espetar nele e se tiver com créditos, chip ativado, você vai conseguir utilizar. Tem navegação por satélite, nos 4 sistemas de satélites aí ao redor do globo, onde você estiver, ele vai funcionar. Então isso já fecha o conjunto de mobilidade que você precisa nesse tablet. E também é acessível. Então é um dispositivo com foco em mobilidade em qualquer ambiente, com proteção contra queda, água e poeira, a um preço muito acessível de apenas US$ 149,99, agora no lançamento dele na quarta-feira, dia 21 de dezembro de 2022, na loja oficial do AliExpress, o link está aí na descrição desse vídeo. Tem 4 GB de memória RAM, que você pode expandir em mais 5 GB, ele passa para ter 9 GB, eu fiz isso aqui, mudou o comportamento do tablet depois que eu fiz isso, ele ficou muito mais fluido, funcionou muito mais leve, muito mais suave e também no jogo melhorou muito o desempenho dele jogando. Não é um tablet poderoso para você jogar jogos pesados, mas jogos mais leves como os que eu joguei aqui, de Asphalt 9, MotoGP, tranquilo, joga, você vai poder brincar e vai ter um desempenho bacana com essa memória RAM expandida que eu fiz aqui. Para consumir streaming, ele tem certificação Widevine L3, vai entregar para você a resolução HD na Netflix, não vai entregar para você resolução máxima Full HD, mas você vai poder consumir o streaming dele com a tela bacana aqui e alto-falante estéreo. Fechando esse vídeo, convido você a deixar seu comentário sobre esse vídeo, sobre esse tablet, o que você achou, o que você gostou, o que você não gostou, por que você compraria, por que você não compraria, diz aí pra gente. E se você gostou e quiser comprar, o link dele tá aí na descrição desse vídeo, o preço vai estar aí em reais no dia do lançamento, vai ter também aí um cupom de desconto para você pagar o menor preço, pode sair até mais barato que esses US$ 149 que eu falei antes. E nos nossos grupos de ofertas você vai encontrar sempre o menor preço para dispositivo como esse. O link do grupo está aí na descrição desse vídeo. Temos também um grupo de mentoria e importação direta para você comprar em sites internacionais e receber aqui no Brasil a sua compra. E nós vamos te apoiar em todo o processo para tirar todas as suas dúvidas, tirar a sua ansiedade, tirar o seu medo de importar. Por hoje é só. Se você gostou desse vídeo, convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho. E se você fizer isso, você vai estar aqui comigo no próximo vídeo. Estaremos aqui juntos. Até lá!